Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 7 de maio. O título de hoje é Deus e Deuses. Leitura bíblica, segundo o livro das Crônicas, capítulo 32, do versículo 9 ao 23. Versículo-chave. O Senhor, nosso Deus, é o único Senhor. Deuteronômio, capítulo 6, versículo 4. Os atentados de 11 de setembro de 2001, que derrubaram as Torres Gêmeas de Nova York, impactaram a humanidade. Um dos seus efeitos se deu no campo das ideias. Por causa da motivação religiosa dos terroristas, houve reação contra o extremismo religioso que ceifava a vida de milhares de inocentes. O movimento dos novos ateus aproveitou o momento para mostrar sua face e atacar verbalmente a religião e os deuses em geral. Senaqueribe, rei assírio do século 7 a.C., também falou contra os deuses. Ele mesmo provou, com a força do seu poderoso exército, que os deuses adorados pelas nações que conquistou foram incapazes de defendê-las e impedir a sua destruição. Em seu orgulho, Senaqueribe zombou também da fé e da confiança que o rei Ezequias e os habitantes de Jerusalém tinham de que seu Deus os protegeria contra a invasão à cidade. Desdenhava. Será que vocês não sabem o que eu e os meus antepassados fizemos com os povos de outras nações? Não houve nenhum deus das nações que os meus antepassados conquistaram que fosse capaz de salvar o seu povo do meu poder. Então, por que é que vocês pensam que o seu Deus pode salvá-los das minhas mãos? Versículos 13 e 14. Senaqueribe e os novos ateus têm razão quanto à nulidade dos muitos deuses que não passam de criação da mente humana corrompida. Mas eles não veem diferença entre estes deuses e o Deus único e verdadeiro. A Bíblia é categórica em afirmar que há um só Deus, soberano sobre o universo. Todos os demais deuses das nações não são reais. O homem, que por natureza é mau, mas desejoso de adorar algo ou alguém, escolhe deuses diante dos quais possa se ajoelhar e justificar a sua própria conduta. Em quem você põe a sua confiança? Em algum Deus irreal, conveniente, enganador? Ou no Deus único e verdadeiro, Criador do céu e da terra?